Bem, amigos de Afiliadex, eis nós aqui outra vez. Quero lhes saudar com um bom dia, boa tarde ou boa noite. Vai depender de onde você esteja, em qual parte desse nosso mundão também. Pois aí, talvez seja de dia, de tarde ou de noite. E quero te pedir, se não for inscrito no canal, inscreva-se. Ative o sininho de notificações aí embaixo. E deixe um comentário, se for o caso, e um like, né? Para nós. Hoje quero fazer um tour dentro do estúdio de criação. Poucos sabem mexer com esse estúdio. E muitos não estão familiarizados. Eu tenho aqui um dos meus canais. Quero dizer a vocês sobre muitas ferramentas que aqui existem. Temos aqui do nosso lado esquerdo, né, abaixo da foto, o painel que vocês estão vendo agora, a guia vídeos, né, onde vai aparecer os vídeos, a playlist. Vai abrir uma outra janela, né? Certo? Esse meu canal não tem playlist, né? Então a guia playlist abre uma outra aba, né? Uma outra janela. Depois temos o que? Estatísticas, certo? Onde você vai ver as estatísticas do canal geral, né? Depois temos comentários, certo? Os comentários feitos em todo o canal, em todos os vídeos, ó. Vendo vários vídeos diferentes. Depois temos a guia legenda, né? Os vídeos legendados, né? Os idiomas em que eles estão. Que nem esse aqui, eu tenho ele em dois idiomas, ó. Em espanhol e em português, né? O que mais? Monetização. Esse canal eu não trabalho muito com ele, então ele tem 0 horas de publicações, né? Temos também biblioteca de áudio, né? Poucos usam, mas é muito bom. Você pode vir aqui, escutar a música, né? No caso, escutar, ver se te agrada, né? Ó. Ver se a música te agrada e depois baixá-la, né? Ó, fazer download e aí você vai reservá-la toda em uma pasta dentro do teu computador, né? Para que você possa utilizar. Temos também a guia configurações, né? Ó, configurações. Aqui você tem o unidade padrão, né? Em dólar, em qualquer outro em que o YouTube esteja, tem franco, né? Ó, tá vendo? Ó, em franco, bolívar, venezuelano, dólar de Trinidad, novo dinamarquês, libra, a lira, né? Lira turca e tudo mais, assim por diante. Ok? Pois temos aqui canal. Onde tem informações básicas, configurações avançadas, o branding, né, que é a marca d'água, qualificações para recursos e tudo mais, né? Eu sempre deixo o meu com o nome do canal, as palavras-chave. E os padrões de envio, que é uma coisa muito importante também, né? Eu deixo sempre com o nome e deixo em não listado. Essa não listado é muito melhor do que você deixar em público. Por que digo isso? Porque se você tiver alguma irregularidade depois de ter vídeo, ele vai para não listado e já vai dizer lá. Você não tem o vídeo publicado, então você não tem perigo de tomar um direito. Certo? Porque se ele aparecer lá
restrições, alguma coisa, ele não vai ter sido publicado, ele vai estar em não listado. Eu aconselho a você deixar assim. Pois temos as permissões, né? Permissões de gerenciamento e tal e tudo mais. Temos a aba, a guia comunidade, né? Para poder botar moderador e tudo mais, né? Depois os contratos, né? Ok? Vamos fechar. E então, vamos voltar para a aba painel, para a guia, né? No caso, painel. Aqui tem muitas ferramentas. Aqui, ó. Tem uma ferramenta que diz enviar vídeos. Você clica ali, envio rápido, né? Aqui você seleciona arquivos e vídeos que você já tenha lá na tua pasta para você enviar para cá. Clicando aqui, você vai enviar para dentro do YouTube, né? Onde você possa depois configurar e tudo mais. O que mais que temos aqui? Notícias, né? Notícias novas, né, que o YouTube manda para você. O que mais que nós podemos te adiantar aqui? Inscritos recentes, né? Também tem. Todos os inscritos recentes, né? No canal, você pode ver todos, ó, tá vendo? Ó. Esse canal não é de muito uso meu, né? É mais para ajudar algum amigo e tudo mais, né? Eu tenho 72 seguidores neste canal. Comentários recentes também do canal, né? O que mais que temos aqui? Podemos te mostrar. Aqui, ó. Quero te mostrar. Transmitir ao vivo, tá vendo? Poucas pessoas também usam, né? Mas eu uso nos canais em que eu tenho atuado, né? Tá vendo aqui, ó? Ó. Uma outra hora eu te mostro essa ferramenta. Quero te mostrar aqui na aba Vídeos. Nessa guia Vídeos, você vai entrar aqui em configurar, para poder configurar, né? A descrição, o nome, a miniatura, né? O que mais? Tela final, né? Os cards e as tags, né? Que é muito importante, ó. As tags do vídeo. É muito importante porque quando alguém está pesquisando, buscando, né, um título, se você tiver aqui umas boas tags do vídeo, você vai poder ser ranqueado e alguém vai te encontrar. Beleza? Vou voltar para cá. Aqui também temos comentários, né, do vídeo, né? Certo? Onde você vai poder responder e tudo mais. Temos também aqui visualizar no YouTube. Você clicar aqui, você vai ver o teu vídeo lá dentro do YouTube. E aqui temos as opções, né? Editar título de descrição, gerar link compartilhável, promover o canal, fazer download ou excluir o vídeo para sempre. O que mais que temos aqui? Estatísticas do vídeo. Vamos para as estatísticas. Estatísticas gerais do vídeo, o alcance, né, que o vídeo teve, o envolvimento e o público. Você tem várias ferramentas aqui que você pode usar e você pode clicar em todas. Por que eu digo isso? Porque muitas pessoas têm medo de clicar em algo e se dar mal. Tudo aquilo que você já tem, que é teu, ninguém vai te tirar. Você só não pode estar fazendo coisas erradas, como direitos autorais, fraudulentas, fazer vídeos com palavras, né, de ofensas, palavras de baixo calão e tudo mais. O resto você pode usar da melhor maneira possível. E o YouTube te disponibiliza tudo isso. Ok? Fique com Deus. Saiba usar. Use para uma boa causa, para que seja útil no canal e da melhor maneira possível.
Fique com Deus. Se gostou, trilhe aí pelo meio e deixe no comentário aquilo que você quer saber. Qual é a ferramenta que você deseja saber mais? Ok? Deus te abençoe e até um próximo vídeo. Fui!